A FIBE acredita na interação como base do aprendizado. As conexões humanas são essenciais para construirmos conhecimento juntos. Estamos enfrentando nesse momento um grande desafio global e, por conta disso, os nossos encontros terão novidades. Pensando na segurança de todos, nas exigências legais e principalmente na excelência de ensino, seguiremos juntos a partir de 23 de junho, mas de um modo diferente, pelo menos por enquanto, até que seja seguro voltar ao modelo tradicional. Nosso calendário foi atualizado. Não teremos nenhum dia letivo a menos. Apenas trocamos os períodos de lugar, antecipando férias e recesso, para que o ensino presencial, quando permitido pelos órgãos competentes, pudesse ser priorizado. Essas mudanças não alteram o que foi contratado. Por exemplo, se você pagou as mensalidades de janeiro a junho, você tem direito a concluir o semestre, com serviços educacionais até 19 de setembro. Fazendo sua rematrícula e pagando de julho a dezembro, os serviços educacionais que você tem direito irão até 6 de fevereiro de 2021. Em 2021, o calendário acadêmico volta a coincidir com o pagamento das mensalidades. Para as atividades acadêmicas, escolhemos o Microsoft Teams, o nosso ponto de encontro FIBE neste momento. Aqui, seguiremos com nossas disciplinas e projetos em um ambiente completo, para que tudo continue com a mesma qualidade que você já conhece. A única diferença é que, por enquanto, as aulas serão feitas remotamente, para a proteção de todos. Além da interação com os seus professores e com a sua turma, você continua tendo acesso à biblioteca virtual, um acervo com milhares de títulos em diversas categorias profissionais. O campus da FIBE acompanha todas as recomendações de saúde e medidas preventivas, bem como portarias e decretos. Saiba que o atendimento no financeiro, secretaria e marketing pode ser feito por telefone, por e-mail ou presencialmente, mediante agendamento. E nossos laboratórios, salas de aula e demais instalações já estão preparados para recebê-lo assim que for permitido voltar com as atividades por aqui. Seguimos trabalhando para garantir o aprendizado e a segurança de todos. Ficou com alguma dúvida? Nossos coordenadores e canais de atendimento estão à disposição.